Gemini sways, RBG ways, MC waves, might take over the city earth. Hey yo, Nash, gang shit, you go crazy. RPG to GMS. Gang, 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 gang. Them bullets rain. If my mans fall down, he say no names. Respect the game for my niggas in the chain gang. Behind the cage, we gon' blow up back a day. Hey. The streets my safe, yeah. Salve, salve, meus pitch, como é que vocês estão, mano? De boa na lagoa, mano? Então, no vídeo de hoje eu vim trazer esse HUD insano de três dedos aí, mano. Eu tô meio bugado aí, tá ligado? Porque é a primeira vez que eu jogo, ó. Tô testando esse vídeo aí, mano. No final do vídeo eu vou estar deixando o HUD pra vocês. Que é, tá ligado? Que é esse novo HUD aí. Vocês que gostou do meu HUD, olha aí pra você ver. Tem um cara lá em cima, cara. Cara chato, mano. Toma. Toma de novo. Porra, mano. Errando o HUD. Aí. Insano, cara. Insano. É insano, mano. É insano, rapaziada. Acho que tem mais um cara lá em cima, mano. Ah, meu Deus, cara. É só pra estragar meu vídeo, cara. É só pra estragar meu vídeo. Calma aí, rapaziada. Eu vou deitar esse cara e vou explicar pra vocês aqui um pouco. Pera aí, toma. Ah, meu Deus, cara. Aí, mano. Desisto, mano. Mano, vai estar no final do vídeo HUD, cara. Espero que vocês gostem desse vídeo aí, mano. Se vocês gostarem, espero que você se inscreva no canal, mano. Ativa o sino das notificações. Nem precisa deixar o like, não, mano. Nem precisa deixar, não, que eu já tô puto aqui nesse vídeo aqui. Aquela pulada de um lado insano pro lado, vai pro outro pra tentar tirar. Ah, tá com gelo, mano. Vai tá insano, esquece. Vai tá estourado, estourado. Então ele é? É. Brincadeiras à parte, rapaziada. Tá ligado, vai clicar. Mano, a melhor pergunta que vocês podem fazer agora no momento é: por que ter esse HUD, tá ligado? Ah, Jonathan, por que eu vou tirar o meu HUD de dois dedos aqui, que eu amasso nos campeonatos, eu amasso no COTS 4, pra colocar esse HUD aí, mano? É, mano, essa é uma pergunta bem interessante, mano. Esse HUD, mano, é meio parecido com o do Flavinho, tá ligado? O Flavinho FF, mano. Aquele insano, aquela linda que fala nem jogo. Então, mano, é o Flavinho FF, mano. Bem, digamos, vamos voltar ao assassino. Mano, o HUD é meio parecido com o dele, mano. Só que tem muitas adaptações, tá ligado, rapaziada? Tipo, de agachar eu aumentei mais um tiquinho. O de deitar eu coloquei de um lado, assim, melhor pra mim, tá ligado? Que quando vocês foram colocar esse HUD no seu telefone, faz algumas adaptações, tá ligado? Pra você melhorar a sua jogabilidade, tá ligado? Não tenta ser igual, mano. Ah, morri. Melhorar pra você poder se sentir bem e confortável jogando, tá ligado, mano? Esse é basicamente o segredo pra você dominar o HUD, mano. É você se adaptar, tá ligado? E ajustar do seu jeito, mano. É igual sensibilidade, mano, quando alguém te passa. Não adianta de nada a sensibilidade se você... Ah, mano, eu vou colocar 100 porque o cara falou 100. Se você não estiver gostando, mano, você abaixa, tá ligado? Ou você aumenta, mano, de acordo com o que você gosta. Rapaziada, eu tava vendo aqui, mano, e o áudio tá meio ruim, mano. Então não ligue muito pro áudio, não, tá ligado? Que eu vou melhorar no próximo vídeo, tá? Eu vou estar trazendo a qualidade da imagem melhor pra vocês, mano. Isso aqui é mais só um rascunho mesmo pra vocês poderem entender, tá ligado? Se você gostar, mano, eu vou continuar com essa saga, tá ligado? Vou começar a trazer vídeos pra vocês de uma semana. Como é que eu vou estar, tá ligado? Duas semanas, um mês. E também a gente pode, tipo, sempre tirar suas dúvidas, tá ligado? Me falem nos comentários aí depois o que vocês não dominam no HUD de vocês, que aí eu posso estar trazendo aqui. Ou então a mesma coisa que acontece com vocês, ó, pode acontecer comigo, tá vendo ali, ó? Que eu sou meio bugador de pixel, mano. Eu sou insano, ó. Tô errando um pouco também, mano, o botão de mira, eu tô errando o botão de pulo, ó. Vocês podem ver aí que eu tô errando basicamente tudo, né? O HUD é novo, mano. Até o gelo, mano. Até o gelo. O mais importante é tentar dominar o gelo, mano. Eu não tô conseguindo ainda, tá ligado? É meu primeiro dia. Ainda vou ter tempo, tá ligado? Vocês têm que entender isso, mano. Precisa de tempo, mano. Vocês têm que treinar e ter dedicação, tá ligado? Paciência, esforço. E paciência, né, mano? Que é o mais importante. Opa, pera aí, que eu vou ruxar naquele cara ali, ó. Olha lá, como é que eu tô, mano. Tem que pegar o gelo antes. Nossa, quase que o cara me deu um tiro de 12. Ai. Toma, aí tomou dois, né, mano? Aí tomou o famoso, ó, os dois famosos do Nobru. Insano, rapaziada. Bom, mano, basicamente eu tô errando até o botão de pular, mano. Eu tô errando tudo, Calica. Oh, meu Deus do céu. Oh, tem um cara aqui, mano. Não, insano, aí. Não seguro o dedo, mano. Tentei não segurar o dedo ainda, rapaziada. Mas esqueci de
Dá um tiro e ir pro lado, mano. Oh, meu Deus. Bom, rapaziada, vamos continuar a linha de raciocínio aqui, mano. Esse HUD, mano, vai te trazer muitos benefícios, cara. Como você vai ficar mais rápido, olha aí pra você ver, mano. Você vai dar um pulo mais rápido, tá ligado? Até na hora de atirar, vai ser mais rápido pra você, mano. Vocês vão sentir na hora de colocar o HUD aí, se vocês quiserem, ó. Tá vendo? Opa, a gente ganhou, mano, ó. A gente ganhou, cara. Isso aí, mano. Tá 3-2 aqui, mano. Basicamente, eu nem matei muita gente ainda, cara. Só tô explicando pra vocês aqui. Oh, meu Deus. Vamos ver se eu dou um tiro naquele cara ali, mano. Vamos lá. Aí, destreifa. Aí, meu Deus do céu. Ah, saiu dois gelo, cara. Não tem como não, mano. Não tem como jogar assim, não, rapaziada. Rapaziada, vocês devem estar estranhando que toda hora eu apareço no vídeo com um pouco da voz diferente, mano. É por causa que na metade do vídeo, mano, eu tô tendo que fazer algumas coisas, tá ligado? Ou então tem algum barulho de alguma coisa que tá atrapalhando o vídeo, mano. Então desculpa nessa parte aí, tá ligado? Eu vou estar trazendo o vídeo mais certinho pra vocês aí. Vocês vão gostar dos próximos vídeos, mano. É só se inscrever e deixar seu like, tá ligado? Quer dizer, nem precisa do like não, mano. Não vem falar nada comigo não, nem precisa do like. Só ativa o sino aí das notificações e nós tá meio que tranquilinho. Tá ligado? Aí, cara. Mano, basicamente eu vou continuar aqui. Continuar o raciocínio do vídeo aqui, mano. E é bem assim, mano. O porquê, né, que eu tô jogando com HUD de 3 dedos? Cara, eu resolvi ver se minha jogabilidade melhora, tá ligado? Se meu desempenho melhora, mano. E basicamente o vídeo foi isso. Eu vou estar deixando o HUD no final. Se inscreva aí, mano. E vá lá nas minhas redes sociais, tá ligado? Me segue no Instagram, que eu vou estar dando atenção pra vocês, mano. E é isso aí, fechou.